Fala galera, seguimos aqui, primeiro dia BGS 2024, a feira obviamente está maravilhosa, muita gente top passando por aqui, como essa mulher maravilhosa que da hora que ela chegou, o papai já olhou e falou, opa, temos alguém diferente aqui no evento, alguém me chamou a atenção porque o olho do papai é treinado, o papai reconhece as coisas boas de longe. E para quem ainda não conhece o trabalho dessa mulher maravilhosa, vai conhecer agora. Senhoras e senhores, estamos com a Mana. Mana, que honra receber você aqui no meu canal, meu anjo. Seja muito bem-vinda à JN Television. Muito obrigada, é uma honra estar aqui com vocês. Obrigada pelo convite, fiquei lisonjeada. Pessoal, eu trabalho hoje com Minecraft. Quero agradecer até a todo mundo que tá dos meus inscritos ali assistindo as animações de Minecraft. Eu fico muito feliz. E a feira, você quer saber da... Como é que tá sendo para você participar da feira? É, primeiro, é a sua primeira BGS ou você já veio em outras feiras? Não, minha primeira BGS foi com meu irmão, a 2016, 2015, eu acho. Olha. E desde então eu venho todos os anos, na verdade virei youtuber por causa do meu irmão, né, por isso que mana. E a BGS em si, eu sou apaixonada por vir aqui, porque a gente sempre conhece vocês, a gente sempre tem essa interação com o público muito maior do que no canal, obviamente, né? Por mais que tenha a comunidade muito ativa, a gente sempre tem essa interação muito maior aqui. E eu fico muito, muito feliz de estar aqui todos os anos. Acho que a gente está vendo o porquê que a BGS libera essa mulher para estar aqui todos os anos, né? Não precisa de muito para poder explicar o porquê que ela tá aqui. Agora você falou que virou youtuber por conta do seu irmão. Exatamente. É, o público de casa está com a mesma dúvida que eu. Quem é o seu irmão, gata? O Scorpion Gamer. Quem que é? O Scorpion. Tá bom para vocês, Brasil? Conhece? Ela é sua irmã do Scorpion. Brabo, brabo. Entrevistei seu irmão 2 anos seguidos. Não acredito. 22 e 23, inclusive esse ano ele vai estar aqui? Vai, sábado e domingo ele vai estar aqui. Ah, ótimo, maravilha, o Scorpion não vai me escapar de novo. Não vai escapar de novo, entendeu? Não, o Scorpion é surreal, ele é maravilhoso de verdade, né? E mas antes do Minecraft, o que você fazia? GTA. A mulher, eu tô falando pra vocês que a mulher é outro nível? Tô falando pra vocês que a mulher... Mas você, tipo assim, você migrou do Minecraft pro GTA, aliás, do GTA pro Minecraft, ou você continua fazendo os dois? Olha, eu tô fazendo os dois, é porque o público do GTA era um pouco diferente do que o público que eu trabalho hoje. Certo. E daí eu acabei migrando pro Minecraft, assim, foi uma coisa meio... Até mais por causa do meu namorado, que também tá no Minecraft. A família toda tá no mundo dos games. Então, não, o legal, eu gosto quando eu encontro esse tipo de conteúdo... Porque não tem briga. Não tem briga. Ela jamais vai olhar pra ele e falar qual que é o nome dele? Atos. Jamais vai olhar pro Atos e vai falar assim, Atos, pô, mas de novo, cara. Você tá nesse jogo de novo. Pelo amor de Deus, sai daí. Me dá atenção. Não, porque ela também tá jogando junto com ele. Porque ela falou, o máximo que vai acontecer é você não terminou ainda, eu quero jogar. É a minha vez. Vocês têm mais de um computador em casa, né? A gente tem, uhum. Ah, então, tá, então não tem briga. Aí é que não tem briga mesmo. Na verdade, tem. Mas qual que é a briga, mana?
porque ele faz muito barulho gravando e eu também. Aí tem que assim, ele gravar e depois eu gravar. Senão acaba se atrapalhando o áudio do outro. Uhum, exatamente. Ah, mas Thaís, vocês já criaram um conteúdo disso? Ia ser interessante, hein, gata? Vocês fazerem, ó, tô jogando. Isso aqui é ideia pra ela, tá? Vocês estão ouvindo aí. Ia ser interessante fazer um conteúdo desse aí. Nossa, eu gostei. Ia ser maravilhoso, gata. Ó. Tá vendo? Faz o conteúdo aí, ia ser top. Você lá vai, daqui a pouco você dá uns gritos do nada com ele. E depois inverte. Ia ficar sensacional, a galera ia curtir muito o papo reto. Os casais iam se identificar e muito, gata. Eu vou fazer. Nossa, ótima ideia. Vou fazer e vou te citar ainda. Vou ganhar a citação ainda. Maravilhoso, é de verdade. Amei. A galera, eu tô aqui pra isso. Tô aqui pra somar. O que eu puder fazer pra contribuir, pra dar de ideia, é top. Nunca pensaram nisso. Agora... Eu gostei, hein? Ia ser maravilhoso. Vai ser maravilhoso. É porque arranca rabo. É, é assim, mas vai gravar. Aí a última vez ele ficou bravo comigo, até sair de casa. Que isso? Mas que... Mas pera, pra você sair daqui, que aconteceu? Não, ele sabe... Não, eu falei, amor, eu preciso muito trabalhar. Aí ele, sério, eu tô te atrapalhando? Eu falei, não é que você tá me atrapalhando. Tá, entendi, eu tô te atrapalhando. Aí ele ficou mal porque ele tava me atrapalhando, mas eu não tava me atrapalhando. Eu fiquei mal porque eu tava atrapalhando, até daí não junto. Entendi. Ele é muito querido, ele é muito fofinho. Entendi. Ô, Atos, um grande abraço pra você, viu, Atos? Ele vai estar por aqui? Ele vai. Não, ele não vai vir esse ano. Não vem esse ano. É porque a gente tem show. Inclusive, quem quiser assistir o nosso show, tá convidado. Ah, não. Para. Não. Aí já é demais. Primeira mulher é irmã do Scorpion. Aí ela vira youtuber por conta do Scorpion. Aí ela me começa a jogar GTA. Do GTA ela vai pro Minecraft. Do Minecraft ela conhece... Você já conheceu o Atos bem antes do Minecraft? Conhecia. Ela... Então ela conheceu o Atos durante o tempo que ela abriu o canal. Aí agora faz show. É, a gente tá fazendo show. Show do quê, mulher? Show do quê? Que show da mana é esse? O resgate do portal. E ó, é sensacional. O resgate do portal. Pelo nome, deve ser um show voltado pro público infantil. Muito. Tem crianças até de 3 anos que vão assistir a gente. Mas é pra todo público, até pros pais. A história, a mensagem que a gente passa, até pros pais. É muito legal. É sensacional, mulher. Eu tô falando que a mulher é outro nível? Falei que a mulher era outro nível. E obviamente, pra galera poder saber a agenda de shows. E, obviamente, acompanhar esses conteúdos novos que vão surgir aí. Passa as redes sociais pra galera conseguir, né, gato? Com certeza. Mana Gamer Oficial ou Mana Gamer Oficial no YouTube também. Galera, bora seguir a Mana. Siga o irmão dela também. Dá o apoio pra família aqui. Qual que é o Instagram do Atos? AtosBR. Já sigam o Atos também. Tá, já pra saber que a mulher tem dono, entendeu? A mulher tem namorado. Vocês respeitam a mana, porque senão o Scorpion vai quebrar a cara dos seis e eu vou junto. Meu irmão é ciumento. É, eu vou ajudar o Scorpion, entendeu? Você sabia que quando meu irmão conheceu o Atos, ele falou, ele ficou só olhando assim, de canto de olho. O que esse cara quer com a minha irmã? Tem que proteger. Hoje em dia se dão bem. Não, muito bem. Ele mandou uma mensagem muito fofinha pra ele, eu amei. Ah, aqui sim. Tá vendo? É isso, é maravilhoso. Mana, de verdade, uma honra estar com você. Parabéns pelo seu trabalho, pela sua história. Que Deus continue abençoando você e toda a sua família. E o que precisarem, a JN Television também está aqui de portas abertas, viu? JN Television, muito obrigada pelo convite. Toda bênção para vocês também. Amém. Muito sucesso, muita felicidade, muito tudo. E obrigada por estar aqui, uma honra, de verdade. Tamo junto. Galera, sigam a Braba aí. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!